Oi, gente, tudo bem? Sou a Vânia Goya, editora de beleza da Cosmopolitan. E, tradicionalmente, às sextas-feiras, temos um live sobre beleza. Hoje eu tô aqui com a Rafa Crepaldi, que é maquiadora da NARS. E olá, trouxe gente. Novidades, certo? Sim, vamos falar de tendência e de lançamentos. Chiquérrimos. E Lari, oiê, que vai ser maquiada na frente de todo mundo hoje. Bom, outro dia eu fui conferir um lançamento da NARS, que chega dia 8, certo? Dia 8. Às lojas da Sephora, que é uma colaboração que a Charlotte Gainsbourg, que é uma atriz e cantora francesa muito chique, muito. Fez com a marca, certo? Exato. E aí a Rafa fez uma maquiagem muito linda naquele dia, que é pra, tipo, uma coisa que é uma especialidade até dela, essa pele. É que na verdade também tu fala bastante do que a Charlotte quis pra coleção, né? É uma coleção, uma pele bem fresh, com um produto que ele mais realça a sua pele do que de fato, enfim, cobre. Mascara, cobre. E são produtos muito leves, com texturas novas, que a gente jamais teve na linha regular da NARS. E acho que vem de acordo muito, bate muito de frente, assim, do que a gente vem pregando aí nos últimos desfiles, últimos Fashion Weeks da NARS, que é essa pele bem radiante, praticamente nada de produto, uma correçãozinha ou outra, e manter o natural, o rosa natural da pele, né? E a gente também pode criar isso com o produto. Então, é isso que eu ia falar. Se você tá num dia como hoje aqui em São Paulo, chuvoso, trevas, quer sentir um pouco de verão, que é o que a gente vai fazer. E eu acho que brasileira gosta muito de pele muito mate. A gente vê essa coisa do Instagram de uma pele hiper definida, muito contornada. E acho que essa é uma opção mais leve, mais fresca e até mais prática, né, pro dia a dia, pra gente aprender a fazer de um jeito diferente também. Fazer com as mãos, né, trazer só um pouco de corado, parecer que você deu aquela corridinha, enfim. A Lari já tá brilhando, né, tá lindo, porque ela tava fazendo uma massagem maravilhosa aqui no rosto da Lari. Uma drenagem. E é bom fazer... Ó, deixa eu falar uma coisa que eu esqueci, total. A gente tá ao vivo no Facebook, então eu estou lendo todos os comentários aqui. Quem tiver perguntas no durante, vai mandando que eu vou falando com a Rafa e... Vamos tirando todas as dúvidas. Vamos? Então, primeiro, vamos falar o que já aconteceu aqui, né? Sim. Aqui eu já preparei a pele da Lari. Então eu passei dois tipos de hidratante, um pouquinho mais oleoso e uma base de água. Eu misturei os dois para me dar bastante flexibilidade, bastante emoliência para espalhar aqui e massagear a pele dela. Então eu massageei o quê? Uns 5 minutinhos, né? Um pouco mais. Fiz quase que uma drenagem, eu fiz esses movimentos mesmo para fora. Dei uma massageada aqui nos olhos dela, assim, pra realmente, enfim, oxigenar. Relaxar e trazer esse viço trazer natural. Trazer o viço natural. Então, nesse momento, já praticamente percebe aonde é a rosácea dela, assim, aonde é o coradinho dela, né? Você, depois desse momento, assim, você vai só corrigir o que precisa. De repente, se você quiser deixar isso já exposto, é uma boa opção. Eu acho que uma coisa que é legal de falar, geralmente quem tem a pele oleosa e gosta de hidratante mate, ele vai brigar com esse resultado final. Então é legal usar ou um gel, uma coisa mais fluida, que ajude a sua pele ficar brilhante por baixo. E aí eu queria falar até uma coisa. A Rafa até trouxe, tem um primer. Tá aqui? Sim. Esse primer. A gente até tem uma matéria na Cosmo de agosto, que chega às bancas hoje, com a Bruna Marquezine na capa, aniversariante do dia. Que a gente fez uma matéria sobre vários tipos de iluminadores. Inclusive, esse é um dos exemplos, que é um primer iluminador. Então, nem todos os primers que existem, certo? São mates. Às vezes, eles disfarçam poro, mas também dão luminosidade. Exato. A gente lançou 3, no caso, na coleção de Spring, que já tá nas lojas, né? Dois deles são amenizar poro, linhas finas e vincos. E eles ajudam a controlar a oleosidade. Enfim, deixar a pele mais opaca, assim, sem brilho, por mais de 8 horas. O outro tem protetor solar 50. Mas esse é o único que tem radiância. Que tem brilho, então que é legal. Luminosidade, exato. Se você, ou quem às vezes tem a pele seca também, né? Que tem a pele muito fosca, usar opaca, um primer radiante ajuda a dar esse brilho. Sabe o que parece essa maquiagem quando você sai da piscina, assim?
toma banho depois de um dia bem de férias, você fica com a pele meio queimadinha e meio brilhante. Quem tomou um pouquinho de sol, é assim. Essa sensação. É. Que bom que a gente consegue fazê-la. Imitar, né? Imitar quando você tá trabalhando. Eu uso essa maquiagem com bastante frequência. Eu chego nos lugares e as pessoas falam, nossa, Rafaela, mas você tá, né, você tá queimada? Mas de onde você tá vindo, sabe? Acho que eu peguei um sol, assim, na rua. E fica, dá uma coisa descansada também, porque como ela é muito... parece uma maquiagem sem esforço, ela não é, na verdade. Vocês vão ver que tem todos os passos de uma maquiagem tradicional, mas ela parece descomplicada, parece mais relaxada, parece que você não se esforçou tanto pra se maquiar, é muito natural, né? Muito fresca, né? Assim, uma maquiagem Rafa, fresca. Você passa no rosto inteiro ou só no... É. Ou você quer que brilhe? Pois é, isso que é legal, porque como é um primer, é um pigmento, assim, perolado, de brilho, só que bem leve, ele não faz a vez de iluminador, né? Ele é um primer, ele é um produto pra dar luminosidade, tipo, no rosto inteiro, a princípio. Então eu passo em todos os pontos de luz que eu quero deixar no rosto. Eu quero deixar ele mais claro em toda essa área, quero obviamente nos pontos altos do rosto, mas o primer, o iluminador, não é pra se aplicar só nos pontos altos do rosto. Feito no iluminador. Feito no iluminador, é pra aplicar em tudo. Tá. Depois você vem com a base, enfim, faz o que for, e o iluminador sim, você vai pôr só nos pontos mais altos. Combinado. Né? A Bárbara tá perguntando quantos produtos são necessários pra um make natural. Vamos contar e aí no fim a gente... Tô aqui, ó, um primer, depois do hidratante, nem contei. É, os hidratantes a gente nem contou, né? A Ana Silvia tá perguntando como falar inglês, porque ela vai pros Estados Unidos. O que você quer saber, Ana? O primer? Acho que se você procurar por luminizer, primer... Radiance primer. Acho que você consegue encontrar produtos nessa linha. Tem uma dica que eu acho que é legal. Pode ir, Rafa. Vamos só então falar da base, rapidinho? Então agora eu vou aplicar uma base da NARS. A gente tem várias bases, né? E lembrando que esse... Os produtos da NARS de pele são o grande DNA da marca, né? Porque desde quando eu tô na marca, a gente lançou tecnologias incríveis, assim, de produtos que tem muita leveza ou muita cobertura, só que quase não sente na pele. E esse é um deles, que é um produto que ele é bem, bem leve, mas ele tem vários benefícios. Ele tem minerais, então ele ajuda a manter a pele hidratada e ele dá essa radiância. Ele chama P-Radiance. Ótimo. Isso é uma dica pra quem... Porque esse tem filtro solar 30, né? Esse tem filtro, mas ele não reflete, então... Então, acho que isso é uma dica de... Economiza um passo usando um hidratante com cor ou que tenha filtro solar, né? Porque aí você já faz uma camada a menos exato. De produto. E, de novo, acho que é importante procurar pela cobertura. Você tem que dar uma lidinha, se é luminoso, mate, natural. Porque isso é o segredo pra encontrar o acabamento perfeito, né? Exato. Você tá testando no colo? Eu testei, é um jeito de achar exato, a cor? Exato, é um jeito de achar a cor. Eu testei aqui no colo, ver se sumiu. Se sumiu, é porque é a cor dela. A Patrícia acabou de perguntar, onde a gente testa a cor da base pra escolher? Testa no colo. No colo é uma opção. Eu acho que até é uma coisa boa, porque às vezes as pessoas têm o rosto muito mais claro do que o corpo. É normal no Brasil, né? Porque a gente toma sol. Exato. Ou o corpo e usa... É, que é um jeito de igualar, certo? Isso. E agora, como essa base é uma base muito leve, eu vou levemente, ó, pegar ela bem pouco, assim, com o pincel e vou espalhar, assim, pelo rosto. Na verdade, a pele da Lari praticamente não precisaria de nada, né? Mas eu vou aplicar aqui porque a gente vai fazer esse passo, porque pra mulheres reais, né? Não, eu acho que às vezes não dá pra ver muito no vídeo. Agora que a Rafa tá passando a base, acho que dá pra ver melhor. Porque a Lari tá meio rosadinha. Eu também sou uma pessoa, por exemplo, que tem uma pele mais rosada. Eu gosto de neutralizar isso. Uhum. Pra não parecer que eu tô com a pele sensível. Então acho que às vezes, mesmo quem não precisa de muita cobertura, igualar o tom, né? Equalizar o tom, acho que fica. Dá uma uniformizada, né? Fica bonito. Então vocês viram que eu apliquei bem de leve, assim, sem depositar muito produto. E eu tô esfumando com a mão, eu tô fundindo, ó. Não tô só realmente espalhando, eu tô fundindo ele com a pele, ó. Rafa, e você não tá usando um pincel muito usual de base, né? Porque a gente sempre usou o chato. Ou de fibra, esse é um pincel tipo de blush. É tipo de blush, é um de fibra também, ele é de sedas, assim, naturais e artificiais. Mas é que o pincel chato, aquele conhecido como língua de gato, né? Sim. Não. Ele é um produto que ele é um pincel que deposita produto. E a gente não quer depositar, a gente só quer praticamente esfumar aqui, ó. Ele quer que ele pegue, a gente quer que pegue muito pouco do produto e a gente vai depositar com a mão, porque a gente já vai fundir
com a pele, tá vendo? E acho que dar essa batidinha com a mão ajuda a deixar mais brilhantinho, mais radiante? Ajuda. Ajuda a deixar menos aparente, menos aparência de base. É verdade que o calor da mão ajuda a fazer isso? Ajuda muito, né? Por isso que, por exemplo, os corretivos, a gente vai chegar na etapa do corretivo, mas, em geral, eu dou uma aquecidinha no produto aqui, né? Pra realmente que o calor aqueça o produto e deixa ele mais maleável. Entendi. Pra começar a aplicar. A Cleonice disse que gostaria de ver uma maquiagem de uma menina negra. Anotado. Vamos fazer nos próximos lives, sem dúvida. E a Ana Márcia está dizendo que ela usa um Episol que está me dando espinha. Será que é a oleosidade no meu rosto? Será? Enfim, Ana, é possível. Às vezes, nem sempre o nosso rosto se adapta aos produtos. E você, como você me disse, que foi receitada pela sua dermatologista, eu recomendo que você fale com ela, porque ela pode... sugerir uma alternativa ou investigar melhor. Às vezes a gente está numa fase mais estressada, o ambiente, certeza. Acho que muda muito também, né? A maquiagem, sim. Os produtos que você usa, se está muito calor, se está muito seco o tempo, se tudo isso pode alterar, então eu recomendo que você converse com ela. Isso. Bárbara Alves, oi, estou adorando, que bom, Bárbara. Olha, então assim, tá vendo que eu tô fazendo por etapas, né? Eu comecei por esse lado, depois eu apliquei nesse lado, apliquei um pouco no nariz, um pouco aqui. E conforme você vai fazendo, aplicando, eu vou esfumando. Então, não é que eu apliquei no rosto inteiro e depois saí esfumando, tá? Isso é importante a gente lembrar, porque senão, quando você vai chegar lá na última parte que você depositou, pode ser que já estivesse sim. Seco. Essa base não, porque ela é fluida, mas se você usar uma base um pouquinho mais seca, isso pode acontecer. E ficar marcado. Se você tiver dificuldade e quiser procurar uma base mais luminosa, também recomendo que você teste as bases líquidas, porque elas têm mais transparência e são mais fáceis de fundir, assim, de usar os dedos, né, Rafa? Porque sim. As em bastão, ou as compactas, ou as muito cremosas, geralmente têm uma cobertura mais espessinha, mais espessa, né? Um pouco mais pesada, né? Mas gente, agora a gente... tem que procurar um hidratante com cor, isso é super tendência. É muito importante, também acho. É super tendência, economiza etapas e fica com o rosto mais fresh. Aí você, amiga, que tá sofrendo porque a Larissa tá brilhando, segura o pó, que a gente vai falar disso já já. Não precisa tirar o brilho do rosto o tempo inteiro. Tá, isso aqui ficou um pouco claro. É bom a gente testar, você vê, ela tá testando o corretivo no colo. Ficou meio clarinho. Bom, agora então eu vou aplicar, eu vou pegar o corretivo. Vou passar aqui para vocês verem um detalhe do produto. Esse é um corretivo novo da NARS, que ele é o Soft Matte Complete Concealer, que é um corretivo matte, na teoria, né? Mas uma vez que a gente faz uma base super hidratada, uma pele muito hidratada, com uma base muito leve e também radiante, e você vai aplicando ele só dando uma leve esfumadinha e esfumando bem com a mão, você ainda consegue manter a radiância, mas né? Mas corretivo matte corre o risco de craquelar quando fica formando? Sim, corre. Quando o produto, assim, às vezes você pega uma fórmula muito antiga, onde a tecnologia é uma tecnologia já mais antiga, sim, é possível. Né? Inclusive a NARS a gente descontinuou, faz uns 2 anos a gente descontinuou a nossa base mate que a gente tinha, que era Sheer Matte. Porque a gente acreditou que aquela base não estava mais sendo eficaz para nossas clientes. Exato, high tech. Então a gente descontinuou e lançamos o ano passado a Alde Luminous, que ela é uma mate, mas super flexível. E o mesmo pigmento tem esse corretivo, que é um pigmento esférico, que ele tem um efeito almofada assim, na pele. Então ele não deixa marcar. Né? Então ele é muito confortável, assim, você consegue esfumar camadas e realmente não craquela. O Rafa, vai fazendo aí que eu vou perguntando aqui. Eu tenho uma dúvida. Primeiro, existe uma indicação de quando é melhor corretivo cremoso e líquido para tipos de olheira ou não? Se existe uma diferença? Tipo, você quem tem mais olheira, o ideal é procurar algum mais cremoso. Quem tem menos procura um líquido, isso faz sentido? Faz sentido. Porque, por exemplo, se você pegar o corretivo da NARS, que é o nosso Radiant Cream Concealer, e aplicar numa pessoa que tem muita olheira, você vai precisar colocar camada. E ele é um corretivo de média a alta cobertura, certo. Só que você vai ter que construir muitas camadas. Isso, você vai acumular produto. Sendo que você poderia vir com um mais corretivo como esse, que ele é mais consistente, um pouco mais pesado, né? E vir com uma camada só, e você já cobre. Então, isso ajuda no acabamento final, né? Então, meninas que têm muita olheira, procurem por corretivos cremosos que, em geral, são mais eficientes na cobertura. Outra pergunta. Vai fazendo aí, Rafa. Vai dar tempo, eu tô nervosa com o tempo. A Silvana tá dizendo que ela tem muita olheira, é uma herança da família italiana. E todo corretivo que ela coloca fica azulado. O que ela deve fazer? Eu já coloquei
por baixo um corretivo amarelo que me indicaram e não resolveu. Não, azulado? Como assim? Talvez seja muito roxa a olheira, né? É, realmente ela teria que neutralizar, mas ela vai ter que neutralizar com um corretivo mais, como se for, alaranjado seria como se fosse um coral, assim, né? Então, sabe o que eu acho, quentes. Silvana, que em vez do amarelo, você pode tentar um... Desculpa, gente. Pode tentar um mais alaranjado. Se você tem aquela olheira arroxeada que é meio árabe, né? Que é exato, muito comum, que é muito que escura. Eu vejo muito... Quando eu fico obcecada com olheiras, eu fico assistindo todas as blogueiras árabes, que elas têm dicas muito boas de como corrigir. Acho que você pode tentar isso. Tem uma outra coisa que eu acho que às vezes é um erro, que mesmo a Rafa pode falar melhor, mas às vezes as pessoas escolhem corretivos muito claros, né? Ah, sim. Mesmo pra cobrir o amarelo ou o laranja, fica elas muito acham... claro. E aí... Elas acham que para cobrir uma olheira escura, você precisa colocar um corretivo iluminado, assim, que é uns dois tons abaixo da pele dela. Mas isso é errado, né? Porque daí você vai ficar aquela coisa meio panda, vai ficar muito clara, aí muito aparente. E fica meio acinzentado, fica esquisito, né? É um erro. Então, escolhe um corretivo da sua cor de pele, é isso? Exato. E, ou, né, assim, se possível, usar um tom mais claro por baixo ou por cima para iluminar. Mas não deixe de usar o seu tom de pele. É, a Silvana falou isso mesmo, muito roxo. Minha olheira é muito roxa, então é isso. Outra pergunta. Vamos ver agora a pele, como é que ela tá, ó. Ainda tá com muita radiância, tá vendo? Tá agora lindo. Vamos passar. Segurem então o pó, não fiquem nervosa. É, não fiquei nervosa. A Lara tava até com uma espinhinha. É, ela ainda tá um pouquinho, depois a gente cobre ela, depois do blush. Olha pra cima. Aí, a Bárbara tá perguntando, o que é mais chique, maquiagem matte ou iluminada? E o que tá mais na moda? Eu acho que as duas coisas são chiques, né? É que depende do... chique mesmo, eu acho iluminada, né? Mas, assim, as duas coisas são possíveis, né? Acho que assim. Eu acho que o importante não é a textura, é a quantidade de produto, né? Exato. Você pode fazer uma pele matte muito chique, mas você tem que usar pouco produto, não precisa pegar pesado. Por exemplo, a Rafa fez o corretivo, a gente vê muitos tutoriais. Deixa eu tirar meu óculos. Que o corretivo faz um triângulo com um corretivo suco, com muita cobertura. Isso é uma coisa que eu acho que você não precisa pôr tanto produto. Foi uma maquiagem meio de foto, meio de vídeo, quando você tem uma luz muito específica. Mas pro dia a dia, sei lá, usou pouquíssimo corretivo. E aí não importa se ele é luminoso ou matte. O que importa é que o resultado tem que ser bem equilibrado e natural, né? O que você tá passando, Rafa? Não, agora só foi espalhar um pouquinho mais. E agora a gente vai pro múltiplo, né? Pro então, produto-chave do nosso blush. Eu tô super... curiosa, porque as nossas leitoras têm muita dificuldade de usar blush cremoso. A Thaís, que é a nossa editora de moda, ama e sempre fala que fica toda manchada quando vai tentar usar blush em bastão. Acha super difícil. Vamos lá. Vamos lá, então. Foco na missão. O que eu vou dizer é o seguinte. Primeiro, a gente tem esse aqui, que é o nosso múltiplo original. Vou até mostrar a embalagem dele aqui, ó. Ele é esse produto aqui. Pretinho. Ele é um múltiplo pretinho. Ele é maior, né? Ele tem um tamanho já mais regular. Esse produto original... da Nars, que a gente tem várias cores, ele tem um pouco de cintilância. Então, todos os múltiplos da Nars originais têm cintilância. E a gente acabou de lançar esse da Charlotte, né, que vem dessa coleção nova, que vai entrar agora em agosto nas lojas, que ele é um múltiplo mais sheer, que ele tem um pouco mais de transparência. Ele é mais, assim, ele é quase que um hidratante com cor para a bochecha e para os lábios. E ele não tem partículas de brilho. Não tem então, nada. Ele fica muito natural, parece que você correu e suou. E suou, e tá com aquela coisa corada de saúde, tá? Então... eu vou misturar, eu vou aplicar primeiro esse pra gente ver, assim, até que ponto, aonde a gente vai chegar com ele. Tá. Tá? E depois eu posso aplicar outro. A gente tá muito modernas, não vai ter contorno, não vai ter blush em pó. Lembrando que esse produto, ele é pra boca também, então eu vou aproveitar e já dar aquele coradinho de quem, de menininha, né? A Rafa tá falando isso agora, mas antes ela falou, vou fazer uma boca de quem beijou muito. Quem beijou na boca, quem sabe? Deu aquele amasso, assim, que a boca ficou inchada. A Pamela tá falando, amo blush cremoso. Que bom, Pamela. Acompanha, porque a Rafa faz um blush muito lindo com esse. Ah, eu acho isso muito bom, dar umas batidinhas. Porque ele não tem o contorno da boca, né? Fica bem... Exato, até você tira um pouquinho, né? A ideia não é ficar... Fica manchado. É ficar meio manchadinho, até assim. Você viu que ela subiu do contorno? Acho muito bonitinho. Né? Parece que é a boca dela mesmo, né? E ela beijou mesmo aqui, ó. Bom, então agora a gente vai aplicar um pouquinho do blush, ó. Nesse momento, gente, eu não vou nem pedir pra ela fazer beijinho, pra ver maçã, nada, né? Porque realmente eu vou aplicar aqui, ó, nesse ponto mais alto da maçã, tá?
Jaqueline Lopes Costa que pergunta como disfarçar bem as olheiras. Recomendo que você veja o vídeo do começo, quando a gente tiver terminado aqui, ele fica inteirinho no Facebook. A gente fez uma longa explicação sobre tipos de corretivo, até como neutralizar quem tem uma olheira muito escura. Pamela Leandro de Oliveira que pergunta, dá pra fazer um make luxo com produtos baratinhos? Dá super! Quem acompanha a Cosmo sabe que a gente tem, inclusive, uma sessão maravilhosa que chama Top 29, que são produtinhos até R$29,00 para que você consiga exercitar todas essas dicas que a gente dá com o maior número possível de produtos de preços diferentes. Olha só. Dá pra ver bem aí já, gente, como é que ela tá ficando assim já? Olha só, é lindo. Ele brilha de um jeito muito bonito. Tá vendo, gente? Mantém o brilho natural da pele, do hidratante. Não parece que tá maquiada. Tudo. Olha que maravilha. Eu tenho uma pergunta. Diga, modela. A gente fica passando no nariz, esse efeito fica mais natural, coradinho? Ah, fica, né? Porque imagine que o sol vai bater, ou se você mesmo suou, fez aquele esporte, ele vai ficar tudo, inclusive aqui o nariz, né? Então a gente vai seguir exatamente onde o que a realidade queimada. É, onde ela ficaria a realidade, é isso. A gente tá imitando a realidade. E não passa, né? Na ponta do nariz, né? Você passa não, na pelo ponta osso. Não, é. Porque na ponta pode ficar um pouco resfriada. Você sabe que quando a Charlie desenvolveu esse produto agora pra coleção, ela falou que o ideal de beleza dela é aquela mulher que chora por mais de 12 horas seguidas e fica a cara toda inchada, vermelha. Dramáticas, francesas. E assim, esse produto você super consegue esse efeito. A Lari, ao contrário, parece que ela deu um mergulhinho, tomou um banho. É, aqui, um pouquinho só pra não no manter aqui uma... da testa. Tô vendo no dá detalhe. Pra ver, porque aqui eu tô vendo super bem, super forte. Quero ver como é que tá na câmera. Ó, vou dar um pouquinho mais na boquinha, né, Lari? Aqui. Que coisa linda, chique. Silvana disse, que legal, só passava blush na massa do rosto, passar o nariz pra mim é uma novidade. Silvana, pensa que é aquela tarja, que quando você fica queimada de sol, sabe? Faz aqui, ele passa meio por cima, é isso. É, gente, eu falo que esses múltiplos, esses produtos cremosos, quando a gente aplica eles, assim, parece que a gente tá, assim, tipo, realmente renovada. Parece que a gente saiu de férias, a gente voltou, assim, do sul da Itália, sabe? E você tá agora eu vou passar cor... um múltiplo normal. Assim, que tem um pouquinho de cintilância só pra intensificar um pouquinho aqui, só. Só porque a Rafa é profissa, mas você entendeu que se você tiver dá. Só, já ficou maravilhoso, né? Exato. Aqui de leve, só. E esse é o make pra quando você tá com ressaca. Você chega no trabalho e fala, ai, nem me maquiei, dormi super bem. É. Foi linda. Gente, agora eu vou passar a aproveitar também um produtinho da coleção, que é esse, na verdade ele chama, ele é um produto bem hidratante, né? É um gloss? Ele não é um gloss, ele é como se fosse um lip balm, assim, pros lábios, tá? Então ele fica realmente bem, bem natural, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. E ó, a gente não passou pó até agora. Rafa. Dá uma... É só no manchadinho? Só no centro do lábio? Só no centro do lábio, tá vendo? Ai, que lindo, parece uma florzinha a boca da Lari. Eu queria fazer uma pergunta. Esse make tá lindo agora, mas eu que sou uma pessoa muito oleosa, vou estar bem brilhando já depois do almoço. E aí pode passar um pozinho na zona T. Pode passar. Pra controlar. A Carol pode pegar um pó pra gente, né, não, Carol? Não, acho que a gente nem precisaria passar já. O que eu acho só é pensar que nem sempre você... O que eu acho? As pessoas já passam o pó pra aumentar a durabilidade da maquiagem, certo? Mas ele pode ser só um retoque. Ele pode não ser precisa só um ser... Não precisa entrar de começo, assim, de como... Não precisa sair de casa, porque esse eu acho que é quando a gente sai muito opaca nessa ansiedade... De querer controlar conter tudo, conter, né? A oleosidade que virá, sou desse time. Agora, se a gente quiser deixar um pouquinho mais, como é que fala assim, intensa, assim, tipo, passar um batom mesmo, a gente tem esse batom novo que a gente lançou há pouco também, né? O Velvet Lip Glide. Que é um batom líquido. Ele é um batom líquido. Batom cremoso, né, no caso. Não é mate. Não. Migas, não usamos nada mate hoje. Então, vamos só lembrar, vamos recapitular aqui. Esse produto que eu usei agora há pouco, que eu vou entrar aqui na linha, aqui, ó. Esse aqui é o que é um lip tint, ele é um produto da Charlotte, que é pra parecer como se fosse um lip balm. Já esse aqui, que é o nosso Velvet Lip Glide, ele é um batom cremoso. Tem então cor, ele vai tem brilho. Com cor, exato. Tá. Ele é um acetinado, né? Mas ó, veja aqui o detalhe aqui da boca, que agora eu vou passar, vocês vão ver que ele tem pigmentação, né? Ó. Sim. Né? Então você vê que ele ficou vem. Nude. Mas ao mesmo tempo, ele é legal pra esse look, assim, porque ele conversa ainda com a... Pode espalhar. Kelly falou, amei maquiagem real, tipo, acordou linda. Eu sabe que esses dias eu escutei uma expressão que eu gostei muito, que é efeito sonhê. Te falei disso? Falou.
Esse efeito sonhei é muito maravilhoso, porque é como se você acordasse, assim, quando você acorda descansada, sabe? E é bem isso, assim, essa... Olha só, você fala que tá maquiada? Não fala. Não, e tá super fresh. Ela não parece oleosa, ela só parece uma pessoa saudável, descansada, que dormiu muito bem, ó. Ai, não, que delícia. Pode soltar o cabelo, se arruma, acabamos. É. Vamos passar um negócio no olho pra dar aquele... Não, a gente vai acabar só pra... Se você quiser ficar moderna e ir além desse make super fresh, natural, eu falei pra Rafa que a Rafa tá com... E pra acabar, que a gente já tá no limite do tempo. A Rafa tá com um gloss rosa na pálpebra, que eu acho muito moderno, sombras cor-de-rosa. Antes tinha uma coisa meio infantil, tá? Mas tá super na moda. Tá super usando agora. E aí ela falou, eu passei um gloss. Eu falei, então vamos passar. Então vamos terminar o make da Lari. Se você quiser ir pra um happy hour e ficar super moderno, modernona no fim do dia... Então, na verdade, é o outro tom do nosso lip tint da coleção da Charlotte. Que é mais rosado. Como eu falei, ele é como se fosse um lip balm com hidratação, né? Então... que é aquele famoso gloss. A gente antigamente queria dar esse efeito mais gloss no olho, a gente pegava um gloss e passava no olho, né? Mas agora a gente tem produtos mais legais pra isso. Então, como esse, a gente vai... Ó. Ele é um produto mais... Ele é bem hidratante, mas ele tem um pouquinho de cor. Sim. Ó. Né? Então, é esse produto que a gente vai passar agora no olho. Só pra dar aquele efeito... Efeito o quê? Efeito fashionista, né? Gloss rosa no olho. Olha pra baixo. Mas assim, gente, é bem pouco. É só pra dar uma tingidinha mesmo, ó. Pra parecer a Aline que ela... falou, um delineador de gatinho também poderia, amiga. Quer dar uma... Um upgrade aí? Um upgrade aí, parecer mais maquiadona, não tão fresca. Manda ver um delineador, ia ficar chique. A Eliana tá falando, a boca dela está borrada. Eliana, a gente passou com umas batidinhas mesmo. Propositalmente borradinho. Inclusive, isso é uma outra tendência... Que é esse borrado em cima da boca. Quando você passa o limite e dá uma borradinha, é uma super tendência das passarelas. Vamos estar tentando na vida real. Exato. Mas também, se você quiser, Adriana, né? A gente tira um pouquinho, assim, ó. Porque, na verdade, isso na hora do vamos ver não vai aparecer, não. Tá chique, tá chique. É. Olha que linda! Primaveril, rainha da primavera. Nem parece que tá 15 graus lá fora. Aqui já é verão. Então é isso, ele vai manter esse... Tá vendo? Porque na verdade agora não é nem um brilho, é um hidratado. Parece que tá hidratado a rainha. Sim, parece que ela tá realmente descansada. A pálpebra dela, né? Amei. É isso. E, meninas, não sei se a gente respondeu tudo nos comentários, mas qualquer coisa, Rafa entra, eu ajudo. A gente tira umas dúvidas lá, certo? Uhum, certíssimo. Deu tempo? Tá pronta? Sim, está pronta. Tem uma baladinha hoje? Tenho. Tá bom. Então, só passa uma máscara, né? Ah, inclusive, gente, tá. Todo mundo que sente muita falta de máscara, se você quiser, você tem que passar uma máscara agora só na raiz. Poupe as pontas, assim, as pontas dos cílios, porque isso vai deixar um look mais pesado. Se você passar uma máscara só na raiz, você vai abrir e ainda vai parecer que você é naturalmente linda, que você tem um olho maravilhoso, uma área aberta. Descomplicado. Né? Descomplicado. Você tá com um pouquinho de máscara, né, Lauren? Não. Não? Tirou tudo. Moderno, sem máscara, desfile. Então tá bom, se tiverem mais dúvidas, deixem aqui, a gente responde. Sexta-feira que já, vem, já. Estou de volta às 5 da tarde. Obrigada, Rafa. Obrigada, obrigada, gente. Lari. Tá linda. Até a próxima. Tchau, gente. Tchau.